seus contos que mamãe dizia. Não vale dar sua mulher aflita, a gente faz que o coração dita, mas esse mundo é feito de maldade, de ilusão. Ah, se eu escutasse hoje eu não sofria. Ah, essa saudade dentro do meu peito. Ah, se ter saudade é ter algo teu peito, eu pelo menos terei seu direito de ter alguém a quem eu possa me confessar. Põe-se no meu lugar e veja como sofre um homem infeliz, que teve de desabafar, dizendo a todo mundo que não te. Veja que situação, veja como sofre um pobre coração, pobre de quem acredita, agora do dinheiro para ser feliz. Pobre de quem acredita, agora do dinheiro para ser feliz. Situação.